By order of His Majesty, you are to be relieved as Viceroy of Ibiza and return to Portugal for inquiry to your activities. King does not know the pain of a sudden death. Send the priest to Albuquerque's men to promise them God and gold if they follow me. Not even the king will deny me my vengeance. Quais são as vossas ordens? Avançar! Sim! As armas! Sim! Por Deus! Sim! Ir-me! Sim! Sim! Avançar! Quais são as ordens? Por Deus! Olá! Menina! Sim! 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 Sim. Ao seu dispor. Sim. Quais são as ordens? Ao seu dispor. Sim. Por quais são as vossas ordens? Quais? As vossas ordens? Construir. Quais são as vossas ordens? Farei, ué. Farei. Send the priest to Albuquerque to seal my command with God's grace. Farei, ué.
Farei questo. Sì, farei questo. As armas! Sim, sim! Sim! Entendi. Coletar. Quais são as vossas? Quais são? Entendi. Quais são? Quais são? Quais são? Thank you.
Thank you.
Construir. Ir bem. Construir. Construir, construir, minerar, construir. Sí. Construir. Thank you.
Sim. Time to defeat him. Possas, olá. Ir-me-ei. Entendi. Construir. Construir. Thank you.
Azarma. Thank you.
Thank you.
Sim. Ao seu dispor. Olá. Construir. Sim. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Quais são? Wishes for more of his Pashas to die, he will send them to me. Thank you.
Avançar em Avançar! Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Observem o erro. Quais são as vossas ordens? Minerar. Sim, minerar. Construir. Construir. Thank you.
Quais são as suas ordens? Renegado is currently being under consulting with the enemy's daughter. What the fuck?